A cultura e o folclore são meus, mas os livros foi você quem escreveu. Quem garante que Palmares se entregou? Quem garante que Zumbi você matou? Perseguidos sem direitos nem escolas, como podiam registrar as suas glórias? Nossa memória foi contada por você e é julgada verdadeira como a própria lei. Por isso temos registrados em toda a história uma mísera parte de nossas vitórias. É por isso que não temos sopa na colher, e sim anjinhos pra dizer que o lado mal é o candomblé. Oi, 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 ei, ei. Mas a energia vem do coração e a alma não se entrega, não. A energia vem do coração e a alma não se entrega, não. A energia vem do coração e a alma não se entrega, não. A energia vem do coração e a alma não se entrega, não. Na zona sul, por favor, não entenda assim. Procure o seu valor ou será o seu fim. Por isso corres pelo mundo sem jamais se encontrar. Procura as vias do passado no espelho, mas não vê que apesar de ter criado o toque do agogô, ficar de fora dos cordões do carnaval de Salvador. Oi, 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 ei, ei. Mas a energia vem do coração